E hoje nós vamos aprender a fazer esse delicioso pão caseiro. Vamos logo ao modo de preparo. Vamos lá, para a nossa receitinha, nós vamos precisar de 200 ml de leite. Esse leite precisa estar bem morninho, em ponto de mamadeira para bebê. Vamos colocar aqui também uma colher de sopa, bem generosa, bem cheinha de fermento biológico seco. Hoje eu estou utilizando o Flashman. Quando eu falo que é uma colher de sopa, é porque sempre sobra um pouco lá no final, estão vendo? Sempre sobra fermento. E nós não precisamos colocar tudo. Vamos adicionar aqui, ó, 7 colheres de açúcar. O açúcar é muito pessoal, se você quiser colocar mais, você coloca. Quiser colocar menos. Tipo, quer mais doce, coloca mais. Quer menos doce, diminui. E agora nós vamos misturar para nós começar a ativar o nosso fermentinho. Tá meio difícil, né? Porque tá líquido. Então, nós vamos colocar um pouquinho de farinha de trigo para nós começar a formar um mingauzinho e vendo o nosso fermento dissolver. Pode seguir esse passo a passo que vai dar super certo. Não tem erros, tá? E se você fizer, não esquece, vai lá no Instagram, Dicas Cassandra, faz um videozinho ou posta uma foto e me marca que aí eu posso repostar. E vamos continuar mexendo para nós ativar o fermento. Esse passo a passo aqui, ele é muito importante, tá? Porque se o seu fermento não começar a ativar agora e não começar a fermentar, aí não vai dar certo. Se ele já fermentar agora, se ele já começar a dissolver, é tudo certinho, pode seguir sua receita, que seu pão vai ser um sucesso. Vou colocar um pouquinho mais de farinha de trigo, que ainda estou vendo alguns gruminhos do fermento. Agora nós vamos adicionar aqui 2 ovos inteiros, uma colher de margarina, duas. Em cima da margarina já podemos adicionar uma colherzinha de café de sal. Junto aqui, agora a gente já pode começar a adicionar a farinha de trigo, porque todos os ingredientes que nós vamos precisar está aqui. Nós vamos estar utilizando aqui mais ou menos umas 500 gramas de farinha de trigo, mas nós vamos ir adicionando e misturando, misturando e adicionando e vendo a necessidade de colocar mais. Misturou, absorveu a farinha de trigo, você já coloca mais um pouquinho, sempre aos poucos, tá? Vai colocando e vai misturando. Ó, começamos a adicionar mais farinha de trigo, começa a ficar um pouquinho mais pesado. Agora nós já podemos colocar essa massa na mesa para nós conseguir sovar com um pouquinho mais de força. Despeja toda a massa. Massa toda na mesa. Agora nós vamos pegando assim de fora para dentro, fazendo absorver essa farinha de trigo que está aqui na mesa. Ótimo, absorveu toda a farinha. Você coloca mais um punhadinho e continua sovando. Agora nós vamos ir adicionando aos pouquinhos a farinha de trigo e sovando até que chegue no ponto. Perfeito, como vocês viram, eu fui abrindo, fui adicionando farinha de trigo, fui sovando. Nossa massa chegou num ponto bem bom. Agora, do jeitinho que tá aqui, a gente já sovou bastante, tá? Você tem que sovar bastante, porque essa massa não vai passar por cilindro. Então, nós tem que sovar bem ela. Do jeitinho que está aqui, vamos pegar um pouquinho de margarina ou manteiga, que você tiver aí, você vai passar sobre ela. Pega novamente a tigelinha, joga um pouquinho de farinha de trigo. Posiciona ela aqui. Vamos colocar o paninho em cima. Vamos deixar essa nossa massinha descansar aqui por mais ou menos uma meia hora, tá? Deixa descansar uma meia horinha e a gente já volta para dar sequência. E nós voltamos com a nossa massinha já crescida. Vamos jogar aqui, ó, em cima da nossa mesa e vamos dar sequência. Ó, já vamos tirar aqui a fermentação. Vamos voltar ao início da fermentação. Já vamos preparar para nós cortar. Aí vocês vão decidir quantos pães vocês vão querer fazer. Deixa eu ver aqui se dá para mim fazer três. Eu faço três médios. Vai dar, hein? Vou fazer três pãezinhos médios. Vocês escolhem aí o tamanho que vocês querem fazer e quais assadeiras vocês vão usar, tá? Mas se vocês quiserem saber o tamanho da minha assadeira, clica na descrição aí abaixo. Pegamos um rolo de massas e vamos alisar a nossa massinha. Tá vendo? Olha como ela é fácil de alisar.
Você já vai passando, você já vai vendo que ela tá bem, bem lisinha. E agora a gente vai dobrar aqui pra nós fazer aquele modelinho de pão bem bonito. Belezura? Passa o rolo novamente. E olha isso, a massa vai se esticando, vai ficando bem lisinha. Pra você que fizer essa receitinha ou qualquer outra, não esquece, hein? Vai lá no Instagram, Dicas Cassandra, tira uma foto ou faz um videozinho, posta lá, compartilha lá com nós, belezura? Ó, a nossa massinha tá lisa desse lado. Deste lado aqui é o lado bonito, o lado que vai ficar pra fora. Tá lindo. Então nós vamos desvirar a massa, passar o rolo mais uma vez, só pra deixar bem uniforme. E aí nós vamos pegar a pontinha e vamos começar a enrolar nosso pãozinho. Olha isso, esse pão vai ficar lindo, vai ficar maravilhoso e o melhor, super, hiper, mega gostosinho. Tá vendo? Pronto, não tem segredo. Enrolamos nosso pão, vamos colocar aqui na nossa assadeira. Minha assadeira eu untei com margarina e polvilhei farinha de trigo. Então está bem certinha. Aí, pode dar uma baixadinha, deixa o pãozinho crescer. Próximo do mesmo jeitinho. Colocamos, jogamos um pouquinho de farinha de trigo em cima e já vinhamos com o rolo. Tá vendo? Olha, já vai alisando a massa, deixando ela bem bonita. Perfeito. Já vou virar aqui pra deixar o lado bonito. Jogar um pouquinho de farinha de trigo, porque a farinha de trigo agora só vai ajudar a nossa massa a ficar mais lisinha e mais bonita ainda. Então pode jogar sempre os pouquinhos, tá? E é isso, vamos alisar essa massa aqui e deixar bem lisinha, bem bonita. Tá vendo? Não dá trabalho, tá perfeita essa massa. Do jeitinho que está aqui, já vou desvirar ela aqui. Vou passar o rolo pela última vez, só pra deixar bem uniforme. Já vou pegar aqui a pontinha, já vou vir rolando e dando leves apertadinhas. Rolando, dando leves apertadinhas, e aí a gente vai vindo, rolando, dando leves apertadinhas, chegamos no final, rolamos ele por inteiro, só pra ficar mais bonito ainda, pegamos e colocamos na nossa assadeira. Aperta um pouquinho, reserva. Próximo, mesmo jeitinho, muito rápido, né? Muito bom de fazer. E pronto, estamos aqui no nosso último pãozinho, mesmo esqueminha, vem rolando, dando leves apertadinhas, chegou aqui, temos um pão lindo, maravilhoso, rola mais um pouquinho só para alisar bem ele, pegamos, colocamos na nossa assadeira, vamos pegar os três aqui. Vamos deixar agora eles descansar aqui por uma hora, tá? O clima tá fresco, então uma horinha descansando e a gente já volta pra ver como que está andando o crescimento. Prontinho, meus camores. Olha os nossos pães que lindos que ficaram. Cresceram. Eu tenho aqui, ó, um ovo que eu bati com um pouquinho de leite e uma colher de açúcar. Vou passar em cima. Isso aqui é bem opcional, tá? Se vocês quiserem passar, vocês passam. Se não quiser, não precisa passar. Meu forninho está pré-aquecendo ali a 180 graus, já faz uns 5 minutinhos. Vocês fazem a mesma coisa, tá? Dá uma pré-aquecida no forninho antes de levar seu pão, que aí você vai ver que vai dar certinho. Se você seguir essa receitinha, dá bem certinho. Vai lá no Instagram, Dicas Cassandra, tira uma foto, ou faça um videozinho, posta lá e compartilha comigo. Me marca que eu consigo repostar. Belezura? Do jeitinho que está aqui, vamos levar ao forninho. Já já nós voltamos para ver como que está esses nossos pães. Terminamos, meus camores. Olha que lindo nossos pães. Retirei das forminhas, coloquei no paninho para não transpirar essa parte de baixo aqui. Essa parte de baixo, quanto mais sequinha ficar, mais fresquinho nosso pãozinho vai ficar. Estão super, hiper, mega maciozinho. Agora eu vou cortar esse daqui pra gente ver como que está. Olha como que está por dentro. Que lindo, super macio. Não estou apertando tanto porque tá quente. E agora vamos passar aqui, ó, uma goiabada. Que delícia! Uma goiabadinha pra gente provar. E pra você que chegou até aqui, deixa esse joinha. Se não for inscrito, se inscreve, aproveita e compartilha.